segurança portanto, da equipe do Tibi. Está paralisando. Já gira, já busca espaço ali. Está numa boa. Arena Ouro Preto. Olha o lançamento ali, chegou Rapinha. Chegou a primeira goleirão da equipe do time, o Danilo. Lembrando a todos, tivemos aqui problemas de áudio aqui, mas o nosso amigo Wilson tá na luta. Olha só a batida! A bola subiu muito ali. Lulinha mostrando para você as imagens. Você vai curtindo tudo igual 2x2. É quatro de finais ao vivo aqui na Arena Ouro Preto. É a decisão para você. Para frente. O atletivo Rapia. Gira para o lado. O time do Hoffenheim vai recomeçar tudo de novo. O jogo está 2x2. É quarta de finais. Decisão ao vivo. Chega ali, portanto, para fazer a marcação. Já gira, já busca espaço. Você é nosso convidado especial para fazer parte dessa emoção. Olha a batida do canto e o gol! Gol! Do time do Bordeaux aqui da Arena Ouro Preto. Anderson para fazer a festa. Já tinha busca espaço ali. Já tinha, já busca espaço e, portanto, você vai curtir as emoções. Anderson para a equipe do time do Bordeaux. Opa, pede ali, busca espaço no toque. 3x2. Tem que primeiro ouvir o apito. Se não ouve o apito, levanta e anda, porque a festa é aqui na arena. Aí, Clibério. Trabalha, faz a fim da marcação. Segura firme, portanto, Danilo. Vai voltando as emoções aqui na arena. Você vai curtindo tudo ao vivo. Vamos juntos, galera. Olha a batida, porta, a bola subiu muito. Você vai curtir tudo ao vivo aqui na Arena do Preto. Expectativa de um grande jogo. Esse é o primeiro tempo de partida. O áudio voltou para a galera curtir. Você vai entrando no chat aí para fazer parte dessa festa. Bordeaux e o Hoffenheim aqui, o time do de Capela. Um abraço para a galera de Capela, um abraço para todos. Treinadores vão trabalhando. Esse é o primeiro tempo de jogo. Tivemos aqui o problema de internet aqui. O tempo fechou de vez, ainda bem que não choveu. Mas a gente teve um problema aqui na internet. O Wilson tentou resolver, até agora estava na batalha e consegue botar o áudio para a galera curtir o jogo. Gira, já busca espaço, trabalha para frente. É decisão aqui na Arena do Preto. Quarta de finais. Hoffenheim, Capela e Bordeaux. Aqui você vai curtindo o time do Bordeaux. Vai trabalhando aí, portanto, pelo lado direito o time do Bordeaux. Olha a batida, um tirambaço. Olha a sobra, bateu de trivela. Anderson, número 18. Ele bate forte. De onde ele chega, ele bate. Anderson, que está sempre em todos os lugares. Está na zaga, está no meio, está no ataque. É um jogador que tem um pulmão daqueles. Tem um fôlego enorme pelo time do Bordeaux. Vai embora. Anderson já olhou. Trabalhou dois. Busca espaço. Urapinha recebe. Urapinha joga à frente ali no ataque. Veio buscar pelo lado direito aqui. O time do Hoffenheim já recupera, portanto, para recomeçar. Portanto, Marcones. Já gira. Vai o camisa 7 ali buscando espaço. Marcelo para frente. Corta de perna esquerda. Olha o Urapinha. Perigoso isso por ali à frente. Urapinha toca para o lado aqui para o Climério. Tenta girar. Recupera, portanto, camisa 10. O garoto Maxwell para a equipe do time do Hoffenheim. Professor Gustavo está dando bola para a equipe do time do Hoffenheim Capela e você vai curtindo tudo ao vivo. Você vai chegando no chat, vai participando no chat, vai participando dessa festa aqui na arena e você vai curtindo tudo ao vivo. Obrigado a você que está chegando agora, o áudio voltou, graças ao nosso Deus poderoso, porque o Wilson trabalhou como ninguém aqui. Foi uma luta daquelas, para que tudo possa voltar normal. Tivemos problema aqui na internet, mas já está tudo ok. Você vai curtindo tudo ao vivo aqui na arena. Obrigado a você que está chegando agora. Você vai curtindo aqui na arena. 3 para o time do Bordeaux, 2 para o time do Hoffenheim.
que você vai curtindo aqui tudo ao vivo, as emoções do Futsal 2021. O campeonato começou em 2020, estamos dando continuidade no ano 2021. Tivemos aquela parada, como diz a história, aquela parada que ninguém queria parar, mas o mundo todo esteve em processo. Tivemos que dar aquela parada. Você vai curtindo tudo ao vivo aqui na Arena Ouro Preto. Obrigado a todos aqueles que estão chegando agora no chat. E vamos juntos mostrando para a galera as emoções aqui na Arena Ouro Preto. Chico Jones, para cá Brasil. Ligeirinho, moto entrega. Jetson Putzetti. Vai buscando espaço no time do Hoffenheim Capela. Vai jogando de azul, Hoffenheim. O time no Bordeaux vai jogando de camisa rosa. Temos um choque além dos atletas, mas mandou seguir viagem com o professor Gustavo. Dá um bico para frente, é quarta de finais. Rafinha, escora de cabeça. Já gira. É decisão aqui na arena, você vai curtindo tudo ao vivo. Esse primeiro tempo de jogo. 3 para o time do Bordeaux, 2 para o time do Hoffenheim. O time do Hoffenheim jogando de azul, Bordeaux jogando de rosa. Maiões, azuis escuros. Aí o professor Gustavo vai ali bater aquele papinho com a galera e você vai curtindo tudo ao vivo. Vai curtindo tudo ao vivo aqui na arena. Lembrando a todos que estamos levando para você as emoções de quarta de finais. Decisão aqui na Arena Ouro Preto. O presidente Jadson já deixou bem claro. Vamos fazer parte dessa emoção. E você vai curtindo tudo ao vivo aqui na arena. Está cobrando, portanto, a equipe do time do Bordeaux. Aí o Hoffenheim já recupera, ultrapassa a linha pelo lado direito. Chega ali para fazer a marcação. Camisa 17, Arthur. Já gira, já busca espaço. Faltaria a marcação, portanto, o time do Bordeaux. Lembrando a todos que Hoffenheim vai perdendo o jogo por 3-2 aqui na arena. Redecisão, você vai curtindo tudo ao vivo. Um dos jogos de grande expectativa, você vai curtindo pelo Campeonato Maceiense Pro Cá Brasil. Tchuk Jones. Ligeirinho, moto entrega. Jetson Futsal e Net Telecom nessa grande festa aqui na Arena Ouro Preto. Você quer uma internet boa, de grande velocidade, Net Telecom. Gira, já busca espaço, segura pivô, goleirão Danilo. Pelo time do Hoffenheim. A marcação do Anderson. Tenta ultrapassar a linha divisória do meio. Já ultrapassa, já chega no ataque, portanto, a equipe do time do lado esquerdo. O time, olha a batida, passou, que passou ali, quase alcançava ela ali o garoto Marcones. Chegou bem ali o Orofenay pelo lado esquerdo para tentar alguma coisa. A Rafinha mata no peito. Gira, busca espaço. Aí embora, portanto, a equipe do time do Bordeaux. Faz a marcação, trabalham dois, o Hoffenheim vai embora trabalhando ali, chegou no perigo, corta ali, dá um bico para frente. Anderson mata no peito, na habilidade, busca espaço, a marcação do time no Hoffenheim é forte ali, o time do Hoffenheim vai tentando, quem sabe, roubar essa bola. Anderson aperta dois atletas ali, gira para o lado, vai trabalhar com o goleirão, apertou de novo o time do Hoffenheim, vai Rafinha, bota no chão Rafinha, já tira, já busca espaço, trabalha, para frente, bola para frente que atrás vem gente, é decisão aqui na arena. Primeiro tempo de jogo, 3 para o time do Bordeaux, 2 para o time do Hoffenheim. Bateu forte, bateu travada no Anderson. Chega o Rafinha para tentar roubar essa bola. Vai o zagueirão trabalhando, camisa 3 ali, o Valdemir. Já gira, vai o camisa 10 da habilidade de Maxwell. Gira, chega travando ali o Anderson. Olha o Rafinha, bola sobrando aqui, corta de cabeça. Bola perigosa para o Rafinha, estava chegando pelo time do Bordeaux. Olha o time do Hoffenheim aqui, já busca espaço, camisa 8, trabalha ali na velocidade, buscando espaço, botando o garoto Jamerson. Trabalhou camisa 4 para frente, bola para frente, aqui atrás vem gente, já busca espaço ali. Vira, bate de perna esquerda, sobe, escora de cabeça, bota no chão, aperta o time do Bordeaux para tentar roubar essa bola. O Hoffenheim vai chegando, Anderson consegue recuperar na velocidade da saúde, vai embora Anderson, bateu, bate! Olha o rebote na minha, na trave! Minha nossa, o time do Bordeaux quase faria o quarto gol. Danilo, salva o time. A trave também, salva o time do Hoffenheim. Gira, já busca espaço e você vai curtindo tudo ao vivo aqui na Arena Ouro Preto, essa festa aqui. Já olhou, olha a batida, teve rebote de cabeça, tentou colocar e a bola sobrou. O jogo não para e o pequeno batendo aquelas fotos espetaculares. O pequeno que tira aquelas fotos gigantes espetaculares. Dá uma trivela aqui para tentar que alguém amortece.
Vai embora, recua um pouquinho atrás. O Felipe Dengo. Já gira o espaço, vai para o Dengo. Já busca espaço, trabalha o 2. Vai trabalhando, portanto, o time do Bordeaux. Decisão de quarta de finais. É só o primeiro tempo de jogo. Você vai curtindo tudo ao vivo aqui na arena. Já olha, trabalha o 2. Gira para o lado aí, portanto, camisa 17 da equipe do time. O Arthur. Já gira. Aí o Lucas Ricardo trabalha. Climério, Lucas Ricardo, Climério de perna direita, mergulhou o Danilo, a bola passou perigosa. Vai embora, Climério, olha a chance, invadiu de bico, Danilo salva. E você vai curtindo ao vivo aqui na Arena Ouro Preto, as emoções do Futset, a decisão de quarta de finais, chega ali travando, vamos ao chat aqui. Tem aqui, portanto, o Ítalo Barreto de Bordeaux, o melhor. Aí, portanto, a galera vai chegando. Ailton Barro está dizendo que se ele tivesse já estava 1,728. 728. 728, claro. Vinícius Moreira está dizendo, Nego Rotmal. Cuidado, que eles é o cão, hein? Minha nossa, o Carlos Pon. Pedro Cabal está dizendo, manda um Tirulipa sair da frente. O Tirulipa está à frente ali. Aí vai cobrando só, portanto. Três jogadores à frente ali, portanto. Aí, portanto, o Danilo está dizendo para a cobrança. Já tocou, olha a batida. Gira, olha a batida prensada ali. Arena Ouro Preto, a decisão é aqui. Três para o time do Bordeaux, dois para o time do Hoffenheim Capella. Trabalha um 2, quer chegar um golzinho para tentar empatar o jogo. Mergulha, Pimo, Leão, Vitor, número 12 do time do Bordeaux. Os treinadores vão trabalhando como ninguém aí, claro, para suas equipes. E você vai curtindo ao vivo aqui na arena. Já teve um tempinho que a galera pediu. E o jogo está seguindo viagem aqui na arena. Você vai curtindo tudo ao vivo aqui na Arena Preto. Hoje, 23/1/2021. Campeonato Maceio em Ciproca. Chuck Jones. Engenharia Mota entrega. Pra cá, Brasil. Jetson Futset. E... olha a batida! Genete Telecom, a internet de alta velocidade. Já busca espaço, trabalha um 2, de cabeça. Já olhou, trabalha para o lado, Climério bateu de perna direita, ele bate perna direita, bate perna esquerda. Um grande jogador, Climério, um dos grandes craques dessa competição. Bordeaux 3 e Hoffenheim 2 aqui na arena. Já gira, já de cabeça, escora. Trabalha um 2, vai embora, trabalhando, portanto, ela batida, bola passou perto ali o Felipe Dengo. O Dengo, que é um dos craques dessa competição e um dos craques do time do Bordeaux. Um campeonato recheado de grandes craques que fazem parte do Futset de toda Alagoas. E você do Brasil inteiro vai curtindo, quero mandar um abraço aqui para o nosso amigo Thiago de Hong Kong. Thiago, um grande abraço, meu amigo. Gira para o lado. Olha a cobra minha, nossa, chegou travando. O time do Bordeaux vai escapando do gol do empate do time do Hoffenheim. É decisão aqui na arena, você vai curtir esse é o primeiro jogo. Às 5h30 a gente volta tudo ao vivo para você curtir de novo as emoções. Teremos um grande jogo, Borussia, Cleto e Chique Chique. Outro jogo decisivo. Esse é só o primeiro jogo do dia. Nessa tarde de sábado, hoje, 23/1/2021. Faz a finta, busca espaço, chega travando ali. É lateral, portanto, para a equipe do time. Lateral para a equipe do time do Bordeaux. Bordeaux e Hoffenheim Capella. Você vai curtindo tudo ao vivo aqui na arena. Mandando um abraço para a galera que vai curtindo. Um abraço para você que está em casa, aquele que não pode vir para a arena. Abraço para tudo e para todos. Para os garotos, para as garotas, para as senhoras, para os senhores. E vamos juntos nessa peça e você vai curtindo tudo ao vivo. É a decisão do Futset, você vai curtindo as emoções aqui na arena. Um dos jogos de grande expectativa, Bordeaux e Hoffenheim vão correspondendo. Vai, portanto, camisa 11 aí, o Luan. Vai saindo aí, portanto, a equipe do time do Hoffenheim. Vai saindo o autor do gol, o Jamerson, nos autores do time do Hoffenheim Capella. Vai para a cobrança, portanto, aéreo. Toca para o lado, recebeu. Chega travando ali, portanto, a bola resvalou. Encerrado o primeiro tempo de jogo aqui na Arena Ouro Preto. O áudio voltou e a festa vai continuando aqui na arena. 3 para o time do Bordeaux, 2 para o time do Hoffenheim Capella, e você vai tudo ao vivo. Lembrando a todos que os times têm a disposição do Vitor, número 12.
Dempsey número 1, Climério no 6, Arthur 17, Anderson 18, Felipe Denko número 15, Isaías 13, Lucas Ricardo número 8, Maxwell 3, Otandinho 11, Realiton 10, Thaleson 7, Vitor 12, Rapinha 9. O time do Brofé tem à sua disposição Danilo Edson 5, Danilo número 1, Edson 5, 15, Felipe número 9, Gemerson 8, Jadilson número 12, Luan 11, Maxwell 10, Marcelo 7, Cones 20, Valmir 3, Wesley número 6. Quero agradecer a toda a galera que está chegando no chat, a gente vai agradecendo a tudo e a todos, você vai curtindo tudo ao vivo. Tá importante aqui dizer... O Barro está dizendo, quem é Borussia? Borussia é o Borussia Cleto. Dizendo, chique, chique, meu amor. O Luiz Henrique. E agora vamos lá, as primeiras mensagens que começaram, o Edson. O jogo não foi como não começou. De áudio, já está resolvido. Muitas pessoas reclamaram alguma coisa, os gols estavam acontecendo, eu não conseguia fazer os gols vendo aqui. Mas quem trabalha com internet tem problemas, ainda teve problemas aqui na internet, mas a Genete Telecom consertou tudo e a gente vai levando para vocês aqui na arena. Nosso amigo Wilson trabalhou como ninguém, um guerreiro ali, já conseguiu solucionar o problema. Lulinha mostrando as imagens aqui na arena. O Diego anotando tudo e o presidente Jadson observando cada momento, cada sinal que está acontecendo e cada gol. Ele vai observando e daqui a pouco teremos a premiação para o melhor jogador da partida, quarta de finais aqui na Arena Ouro Preto. Vamos aos grandes patrocinadores. Tchuk Jones, Engenharia Moto Entrega, Arena Ouro Preto, Jadson Futset e Genete Telecom e Proca Brasil. Esses são os grandes patrocinadores. Venha fazer parte do patrocínio dessa grande competição maciense Proca Brasil. Brasil. E a gente volta já daqui a uns minutinhos. Prepare o coração, prepare a geladinha. Você que gosta daquela festa em sua casa, onde quer que você esteja. Espero que você não esteja em lugares que as pessoas possam dizer, meu amigo, sai daí porque o bicho pega. Vamos juntos, tem um sonzinho pra galera aí. As emoções de Bordenaux e Ropenheim. Pela 3 pro time do Bordeaux, 2 pro time do Ropenheim. A gente volta daqui a um minutinho. Laguinha, a gente volta já pra você curtir a festa. Alô você, alô galera, vamos ao segundo tempo de festa, aqui direto da Arena Ouro Preto. Ropenheim, Capela e Bordeaux, se você vai curtir ao vivo a partir de agora, segundo tempo de jogo de 23/1/2021, pelo Campeonato Marcial em Cibrocar, Brasil. Vamos juntos à Série A. Série...
quarta de finais, decisão ao vivo aqui na Arena. A bola vai rolar para a equipe do time do Bordeaux, que vai começar a festa do jogo por 3-2. E começa a festa aqui na Arena. Vamos juntos, galera. Você vai curtindo tudo ao vivo. Olha a batida! Minha nossa! Fica reclamado o goleirão ali, portanto, você vai curtindo ao vivo aqui na Arena. Começo de festa aqui na Arena, você vai curtindo tudo ao vivo. Nesse grande jogo, de grande expectativa aqui na Arena. Chega a porta ali, portanto, para fazer ali a marcação. Esse é o início de segundo tempo de partida. Você vai curtindo tudo ao vivo aqui na Arena. Bordeaux e Roverani aqui, Capela. Capela inteira curtindo esse jogo. A cobrança, portanto, lembrando a todos que o treinador do time do Bordeaux é o Beto. Juntamente com o seu coordenador técnico ali, o Rafim, o Dinho. Gira, faz a pinta ali, já busca espaço, portanto, vai embora. Você vai curtindo tudo ao vivo aqui na Arena. Início do segundo tempo de jogo. Por enquanto, vai ganhando o jogo a equipe do time do Bordeaux. 3-2. Você vai curtindo ao vivo aqui na Arena Ouro Preto as emoções dessa grande decisão. Já busca espaço ali, portanto. Trabalha 1-2. Gira, faz um lançamento ali. A bola foi lá onde estava ele, o pequeno. Foi em direção ao pequeno. Arena Ouro Preto. Decisão no Futset aqui. Você vai curtir o quarto de finais. Um dos jogos de grande expectativa. O professor Mário e o professor Gustavo fazendo a arbitragem. Nessa tarde de hoje, 23/1/2021. Aí o Almir já tocou aqui para o Nabi. O garoto Felipe, trabalha para frente. Corta numa boa aí, portanto, o zagueirão da equipe do time do Bordeaux. Vai o Hoffenheim para fazer a cobrança. Camisa 15, o Felipe Denko. Só rasgando. Denko de novo para fazer a cobrança. Gira, chega na marcação. Olha o time do Hoffenheim querendo chegar ao gol de empate aqui. Corta numa boa de novo. Matando na coxa, vai embora trabalhando, portanto, o garoto da equipe do time do... Olha a batida! Agora subiu muito, lembrando a todos que o Hoffenheim está de azul, o time do Bordeaux de rosa. Uniformes muito bonitos das duas equipes, para frente, já passou por todo mundo. Aí sai jogando, portanto, o Vitor do time do Bordeaux. Já gira, já busca espaço, a marcação. Para trás... Trabalha 1-2, para frente o Anderson, chega ali, portanto, o Climério, o Anderson de cabeça, corta numa boa, olha o Climério de novo pelo time do Bordeaux, já gira, olha a batida, bateu prensado ali, olha a batida lá, pai, longe do gol. Acompanhou o goleirão do time do Roperrani, o goleirão Danilo. É decisão, quarta de finais, valendo vaga para a fase de semifinais, o campeonato vai se afunilando. E você vai curtindo, cada jogo é importante para cada equipe daqui para frente, como diz a história. Tivemos as oitavas e agora vamos nessas quartas de finais. Esse é só o primeiro jogo, temos 4 jogos hoje. Esse é o primeiro. Gira, já busca espaço, faz dar um toque aqui. Recupera, portanto, a equipe do time do Bordeaux. Busca espaço, para frente, Felipe Denko. Já... Hoffenheim aí, portanto, já vai na velocidade, portanto, camisa 7 ali, buscando espaço, Marcelo. Bola pra frente, que atrás vem gente, você vai curtindo decisão, aqui na Arena Ouro Preto. Vai recomeçar, portanto, a equipe do time do Hoffenheim, o Vitor, número 12, goleirão da equipe do time do Bordeaux. Gira aqui para um lado, mata no peito, vai embora o Denko, já olhou, recupera aqui atrás pro Climério. Faz o ciclo ali, a marcação da equipe do time chega para tentar roubar essa bola, faz a finta, Anderson chega para tomar de novo para o time do Bordeaux. Gira, busca espaço, marca tão forte aí, portanto, do zagueirão, número 3, Valmir. Recupera para o time do Hoffenheim, Capela. Vai embora, camisa 10, Maxwell bateu forte, minha nossa, a bola passou raspando. Vitor ainda consegue tocar nela. De cabeça, corta ali numa boa. É emoção aqui na Arena Ouro Preto, você vai curtindo tudo ao vivo para fazer a cobrança aí, portanto, já gira, já busca espaço, recupera um pouquinho atrás, faz a pinta, é decisão de fase de quarta de finais, você vai curtindo, 8 equipes estão vivas ainda na competição, quando terminar esse jogo só sobra 7, e você vai curtindo tudo ao vivo, um já passa para a próxima fase de semi, gira, já busca espaço, Anderson chegou ali para cortar de perna direita, para tentar aqui, pro Denko, gira, Climério, pro Anderson, chega ali para fazer a marcação, recupera o time do Hoffenheim numa boa.
Vai buscando espaço, tenta alguém ali à frente, escora numa boa, trabalha um 2, o camisa 9 vai embora, busca espaço o Felipe, já gira pro lado, camisa 11 aqui o Luan, faz a firula, trabalha um 2, faz a marcação, o time do Bordeaux, gira, busca espaço, a marcação é forte em cima dele do Marcelo, recupera o quem atrás para recomeçar tudo de novo pro lado direito ali, lado esquerdo, camisa 3, zagueirão Valmir, busca espaço portanto de novo pro Valmir, recebe. O time do Bordeaux faz a marcação, o time do Bordeaux parte de quarta de finais, decisão, valendo vaga para semifinais, o jogo tá pegado, o jogo daqueles aqui na arena, para frente, escora, corta numa boa, chega o zagueirão Valmir para recomeçar tudo de novo pelo time do Hoffenheim Capela. Lembrando que você vai curtindo tudo ao vivo aqui na Arena Ouro Preto, a decisão de fase de quarta de finais, já busca espaço na batida de bico, bateu forte aí. Garoto Felipe, número 9, 3 para o time do Bordeaux, 2 para o time do Roperay. Com esse placar, vai dando o Bordeaux na próxima fase. Vai, busca espaço, olha o perigo, minha nossa bola defendeu ali o goleirão da equipe do time. No goleirão do time do Roperay, gira. Olha a cabeçada, segura a pelota, é rebote para recomeçar, tem pressa, portanto, o time do Roperay em Capela. Recupera. Trabalha ainda pela cidade, já busca espaço, portanto a equipe do time já vai embora. O Isaías que tocou ali. É decisão aqui na Arena Ouro Preto com a arbitragem do professor Gustavo e o professor Mário. Você vai curtindo tudo ao vivo aqui na Arena Ouro Preto. Lulinha mostrando para você detalhes dessas imagens belíssimas aqui na arena. Os craques estão brilhando na decisão. Ia para frente ali. Já gira, já busca espaço. Você vai curtindo tudo ao vivo, decisão. Segundo tempo de jogo, faz a marcação, recupera o Anderson ali para trabalhar para o time do Bordeaux. Vai lá pelo lado direito, já busca, já faz a pirula, o Felipe Denco, bateu forte, a bola põe na trave, minha nossa! Já quantas bolas na trave, já bateram de um lado e outro. Chega, portanto, o time do Bordeaux vai embora, faz a marcação, o Roperheim ali para cortar. E o nosso amigo pequeno está ali do lado, estão prensando o pequeno ali. Gira, já busca espaço, vai Maxwell. Meu amigo Wilson, decisão. 3 para o time do Bordeaux, 2 para o time do Hoffenheim Capela. Mais o time do Hoffenheim quer chegar um golzinho para empatar o jogo. Empatando aí, a gente vai ter decisão nos churaltos aqui. Mas por enquanto vai dando Bordeaux, meu amigo Wilson. É isso mesmo, a equipe do Bordeaux aí está conseguindo a sua qualificação. Mas a equipe do Hoffenheim nada boba, está tentando todas as formas esse empate aí até... É a questão do empate, né? Para favorecer. Classificando o Bordeaux. Arena Ouro Preto. Chuck Jones. Engenharia Moto Entrega. Genete Telecom. E Proca Brasil. Nessa festa aqui na arena. Defesa ali do goleirão. Do time. Do Oppenheim, o Danilo tá salvando ali. Tá fazendo o possível e impossível. Você vai curtir aqui na arena para cobrança, portanto, da equipe do time do Bordeaux para frente. Soca numa boa. E você vai curtindo aqui a decisão aqui na Arena Ouro Preto. Já busca espaço para frente. Vai embora, portanto, o time do Oppenheim quer chegar ao golzinho de empate. Recupera, portanto, aí o garoto Arthur. Estica para frente, a bola saiu. Vai respirar um pouquinho o Anderson para entrar aí, portanto, camisa número 8. Garoto Luiz Ricardo, gira, toca para o lado aqui, vai buscando espaço, portanto, a equipe do time para frente, já gira, olha o Rafinha, recebe pelo lado esquerdo aqui, já olhou, já devolve para o lado aí, vai trabalhando camisa do Lucas Ricardo, para o lado direito, trabalham dois, ali, portanto, Climério, trabalham dois, gira para frente para tentar alguém, e é, portanto, bola para a equipe do time do Bordeaux, olha o Hoffenheim, recupera, vai embora, trabalha para o lado esquerdo, ali, bola foi forte, resvalou, é lateral para a equipe do time do Hoffenheim, já gira, já busca espaço, trabalha para o lado, vai pelo bico do canto, bateu forte, fez uma belíssima defesa aí, portanto, o Vitor. Aí, portanto, você vai curtindo. Você vai curtindo ao vivo aqui na arena. Lembrando a todos que estamos nas quartas de finais, decisão ao vivo. Pra frente, já gira. Você vai curtindo as emoções aqui na arena. Você vai curtindo aqui. Vai embora, camisa 4 aí, buscando espaço pelo time do Bordeaux, garoto Netinho. Gira pra frente.
Rapinha, trabalho 2, gira, portanto, o garoto Luiz Ricardo, Lucas Ricardo, girou, da faz a pirula, aí vai trabalhando, portanto, o Netinho, camisa 4 que entrou. Para trás, ali bate no cantinho, mergulhou ali o goleirão Danilo. 3 para o time do Bordeaux, 2 para o time do Wolfenheim, Capela, invadiu, pode pintar, minha nossa, saiu ali, calcanha, sobrando, corta no amor, ali, Grimério para salvar, aqui o contra-ataque para o time do Bordeaux, gira para o lado direito, sai o goleirão, para fazer a cobertura, belíssima jogada, jogando numa boa, portanto, o garoto Danilo, vai, portanto, recupera, vai o camisa 10, Maxwell, para a equipe do time do Wolfenheim, Capela, que vai tentando chegar um golzinho. Com a arbitragem do professor Mário, professor Gustavo, você vai curtindo. Decisão aqui na Arena do Preto. Uma decisão belíssima de quarta de finais. Já gira. Acabou errando o timing da bola. Recupera, portanto, o Rafferai, meu camisa 9, já girou o Felipe. Trabalha, busca espaço. Gira para o lado aqui direito. Vai trabalhando, portanto, camisa 6 da equipe Wesley. Já girou, belíssima jogada. Olha só a batida, bola trapada ali no camisa 13. Ela bateu e bateu forte ali, a bola travou. O garoto Isaías, do time do Bordeaux aqui. Tempinho pra galera bater aquele papinho. É decisão aqui na arena. Aí, portanto, o chat tá aqui, o chat tá falando aqui, portanto, o garoto Paulo Vitor tá dizendo, o Hoffenheim vai virar. O Hoffenheim tá tentando alguma coisa, mas por enquanto não conseguiu não, hein? Tá dizendo o Gabriel Santos, tá transmissão. Nós já voltamos, tudo ok aqui. Meu amigo Wilson... Decisão aqui na arena, Wilson. Bordeaux 3, Wolfenheim 2. Decisão aqui na Arena do Preto. E o time do Bordeaux vai ganhando o jogo por 3-2, meu amigo. É, Betinho, 3-2 aí para a equipe do Bordeaux. Mas nada perdido, né? A gente sabe como é o futsal, tem uma caixinha de surpresa. Queria mandar um abraço aqui para o Luiz, nosso cinegrafista. Ele tá aqui, Betinho, não sei se de ressaca, se tá com algum problema psicológico, amoroso, mas ele não tá muito bem aqui. Vamos torcer pra dar tudo normal aí no decorrer do dia para o Luiz. É, meu amigo Wilson, dizem que todos os amores são amores, mas nem todos os amores são verdadeiros. A gente tem que ter cuidado com aquela história de amor, porque nem todo amor é na cama. Amor é no dia a dia, é no olhar, é no amanhecer, é no raiar do sol. Quando nós olhamos, às vezes somos enganados pela história de amor, mas dizem na vida os grandes homens, aqueles que conhecem a história de amor, que nem todo amor é verdadeiro, porque o amor verdadeiro não nos... Festa aqui na arena, já gira, já busca espaço o time do Wolfenheim, Capela buscando, quem sabe, um golzinho de empate aqui na arena. Eu, você, você e eu, nosso amigo Wilson comentando, Wilson trabalhou como ninguém nos equipamentos para deixar tudo... as imagens, e vamos mandando um abraço pro Frank, um abraço pro nosso amigo Carlos, um abraço também pra galera que vai curtindo tudo ao vivo, um abraço pro Ninho, vamos juntos galera, aqui na arena, pra frente, um abraço também pro Thiago, olha só, mata no peito, girou, corta numa boa ali, numa boa, galera da equipe do time do Rafael, pressão agora do time do Bordeaux, ganha o jogo por 3, quer matar um jogo de qualquer jeito nesse segundo tempo de partida. Lá do outro lado tá o presidente Jadson, acompanhando tudo, girou, olha o gol! Gol! Isaías para fazer a festa do time do Bordeaux aqui na arena. Faz o quarto gol. Isaías é o nome da pérola número 13. Isaías para fazer a festa do time do Bordeaux, metendo 4-2. Agora fica difícil para o time do Hoffenheim. Capela estava tentando que tome esse gol. É um balde de água fria no time do Hoffenheim, Capela, que estava tentando, quem sabe, um golzinho do empate. E a gente viu o Isaías colocando para o time do Bordeaux aqui na arena, fazendo o quarto gol aqui na Arena Ouro Preto. Fase de quarta de finais. Com esse placar, o time do Bordeaux vai carimbando o passaporte para a fase de semifinais e vai se aproximando daqueles jogos. Mas olha a batida, defesaço, matando o peito, pode girar. Penalidade máxima, o professor Gustavo e o professor Mário Marcelli. Retoma o cartãozinho amarelo, atleta número 13 da equipe do time do Bordeaux. Isaías, o autor do gol, já tomou aquele cartãozinho aqui, meu amigo Wilson. É, Betinho, quando a gente pensa que vai dar tudo certo para o Bordeaux, vem esse pênalti aí para colocar novamente a equipe do Hoffenheim para o jogo.
É, portanto, penalidade máxima, como diz na história, o futsal não abrir e fechar de olhos, as coisas acontecem, enquanto há tempo, há esperança, e o time do Hoffenheim, Capela, vai para a cobrança, portanto, expectativa aqui na arena, vamos juntos, expectativa, vai para a cobrança, olha a batida e o gol! Gol! Felipe Denko para fazer a festa do time! Gol do time do Hoffenheim, Capela aqui, o número 15, Edson, faz o segundo gol, 3 para o time do Hoffenheim, Capela. 3 para o time do Hoffenheim, Capela, 4 para o time do Bordeaux. Corrigindo aqui, quem bateu forte foi Edson de pênalti, você vai curtindo tudo ao vivo aqui. Para a cobrança, o time do Bordeaux, expectativa. Olha a cobrança quase, o Rafinha! Olha a batida ali! Tá cobrança, portanto, o time do Bordeaux. Olha a cobrança aqui, já busca espaço ali. Vai para a cobrança, portanto, o time do Bordeaux. Já gira, já busca espaço. Vai trabalhando, portanto, o time do Hoffenheim aqui, querendo chegar um golzinho para empatar o jogo. Chega um gol importantíssimo de cobrança de pênalti ali. O Edson, número 15, faz o gol para o time do Hoffenheim, Capela. Escora. Já gira, a bola vai saindo aqui, portanto. Hoje, 23 de 1, 2021, nessa decisão aqui na arena. Marcel, hein, se você vai curtindo as emoções da grande festa aqui na arena. Hoje, 23 de 1, 2021. Decisão, segundo tempo de jogo, o tempo vai se afunilando. Chega travando, olha o time do Hoffenheim, Capela, trabalha para o lado, trabalha um dois, já gira, bateu de perna esquerda, bateu travado ali, portanto, camisa 10, Maxwell. Você vai curtindo aqui na arena, já gira. Trabalha o camisa 7, portanto, para a equipe do time do Hoffenheim, o Marcelo. Wesley, autor do gol da equipe do time do Hoffenheim, Capela. Você vai curtindo ao vivo as emoções aqui na arena. Para esse espaço aqui, já amortece. Aí, o autor do gol da equipe, o gol do empate, um gol importantíssimo para a equipe do time do Hoffenheim, Capela. Pede falta, tá marcando. Para a equipe, o camisa 7 está caindo ao chão, e portanto, o garoto do time, o Thalisson, número 7. Pelo time do Bordeaux. Arena Ouro Preto. Decisão ao vivo. Daqui a pouco tem mais jogão para você. Primeira da tarde tem bola rolando para Borussia Gladbach. Chique, chique. Que jogo será esse? Uma grande expectativa também. Hoje está aqui jogando nesse horário o Bordeaux 3. 4. 4 para o time do Hoffenheim. 4 a 4 está tudo igual. Rafinha protege. É um grande pivô ali para o time do Bordeaux. Aí, portanto, Anderson toca para o lado, para frente, já ultrapassa a linha, faz a marcação o time do Hoffenheim, Capela tentando roubar essa bolinha. Empate, tomando 4-2 aqui na arena e você vai curtindo. Jogando de bola. Olha como está a imagem. E você vai curtindo aqui na arena, já gira. A imagem está um pouquinho travando aí, está tentando isso resolver isso de qualquer jeito aqui. Estamos tendo um probleminha aqui e vai causando problema atrás do outro. Vai buscando espaço, Rapinha. Já olhou, ressuscitando o produto camisa 4. Vai buscando espaço, portanto, a equipe do time do Bordeaux. Portanto, a equipe do time do Hoffenheim, Capela. Vai embora, trabalha pro lado ali, já busca espaço. Olha a batida! Pra mergulho não ter ali. E chega pro time do Hoffenheim, Capela. Vai, portanto, o garoto Netinho. Gira pro lado, corta ali numa boa. Garoto da equipe do time do Hoffenheim, Capela, já gira, já busca espaço na velocidade, buscando espaço, portanto, camisa 10, já olhou, faz a firula, recupera, portanto, olha o Hoffenheim, Capela, já olhou, toca para o lado, recupera aí, portanto, cria o contra-ataque para o time do Bordeaux, olha a batida de bico, que defesaço do Danilo! O Danilo dá uma branca daquelas. O Danilo faz uma defesa espetacular aqui na Arena do Preto. Que defesaço do goleirão Danilo. Gira, gira de cá, aqui numa boa. Aí o time...
final de jogo. 4-4, Bordeaux. O time do Bordeaux, 4 Hoffenheim, 4 Hoffenheim, Capela. Vamos ter decisão de churaltes aqui. Tivemos um problema, está atrás do outro aqui, mas cabeamento aqui está com problema. E a gente agradece a todos que tiveram a paciência de suportar até agora. Vamos para o churalte aqui. Decisão de churaltes. Vamos que vamos, o primeiro jogo decisivo de quarta de finais vai ser decidido no churaltes. Quem passa agora? Lembrando a todos que o time do Bordeaux fez 4-2. O Hoffenheim conseguiu gol de empate, chegou 4-4, estava perdendo 4-2, chegou o terceiro, chegou o quarto e foi para o abraço e vai para a festa, para a decisão do shootout aqui. Arbitragem do professor Mário, professor Gustavo, é decisão, Lulinha mostrando imagem para você, lá embaixo está nosso amigo tirando aquelas fotos espetaculares, o pequeno. É decisão, vamos à primeira decisão do shootout aqui nas quartas de finais. E esse é só o primeiro jogo. Daqui a pouco tem Chique Chique, Borussia Kletos, Borussia Kletos, Chique Chique. Às 5h30 da tarde a gente vai estar de novo ao vivo para você. Mas vamos a essa decisão. Quem carimba o passaporte já para a fase de semifinais? A gente vai saber quem será o semifinalista a partir de agora. Vai para o shootout aqui. A decisão entre Bordeaux e Hoffenheim. Decisão no shootout. E a galera vai chegando no chat. Você vai curtindo tudo ao vivo aqui, a transmissão caiu, mas já voltamos. Minha nossa, hoje estamos tendo problema atrás do outro aqui, mas Deus está à frente de tudo e vamos aqui para a decisão. Crimério para a cobrança pelo time do Bordeaux. Vai ele, o camisa 6, lá no gol. Está o goleirão do Hoffenheim, o Danilo. Crimério para a cobrança, expectativa. Autorizar, portanto, o professor Mário, o professor Gustavo. Expectativa aqui na arena, esse grande jogo. Que decisão é essa aqui na arena? Vai embora, Crimério. Invadiu, que belíssima jogada. Vai pintar o golaço. Gol do time do Bordeaux. Crimério faz o primeiro. Na decisão, no shootout aqui. Vai o camisa 7, portanto, o garoto Marcelo pelo time do Hoffenheim Capela. Lá no gol está o goleirão Vitor. Decisão aqui na arena, vai embora. O Vitor lá no gol, vai embora, trabalhando a batida e o gol! Gol! Marcelo para o time do Hoffenheim Capela. Decisão de shootout. Você vai curtindo ao vivo. Vai para a cobrança, portanto, a equipe do time. Vai para a cobrança o time do Bordeaux aqui na arena. Expectativa, o camisa 8 da equipe do time. Da equipe do time do Bordeaux. Expectativa, Luiz Ricardo para a cobrança da batida. Que golaço! Gol! Lucas Ricardo, número 8. Tentou lá o Danilo, subiu, tocou no alto. Vai, portanto, Jadilson para fazer a cobrança para a equipe do time do Hoffenheim Capela. Número 12, Jadilson, para fazer a cobrança. Expectativa aqui na arena. Tá lá no gol, Vitor. Vai embora, Jadilson. Já tocou! Vitor! Faz a defesa, o Vitor. E o Jadilson, pé, desperdiço. Ele cresceu demais, o Vitor. Vai, portanto, a equipe do time do Bordeaux para fazer a cobrança. Expectativa aqui na arena. Vai embora, camisa 15. O Felipe Tengo, vai embora, olha a cobrança e o gol! Gol! E o time do Bordeaux passa para semifinais! Comemora como ninguém! Danco é o nome da fera, Felipe Danco, o número 15. O time do Bordeaux vai para semifinais! E está classificado! O time do Hoffenheim Capela arruma as balas e volta para casa. Mas fez uma campanha excelente nessa competição. Está de parabéns também. Mas segue vivo o time do Bordeaux e passa para a fase de semifinais. Está aí, portanto, vai ser passada a premiação para o melhor jogador da partida nesse campeonato maciense Procar Brasil. Genete Telecom, Tchuk Jones, Procar Brasil, ligeirinho, bota entrega. Jadson Puto 7 Arena, Ouro Preto, tudo ao vivo para você. Você vai curtindo com a arbitragem do professor Mário e professor Gustavo. Obrigado a todos. O Bordeaux está na fase de semifinais da competição. Agora vamos à premiação do melhor jogador dessa partida.
É decisão aqui na Arena do Preto. Você vai curtindo. O time do Bordeaux consegue essa grande vitória. Que vitória espetacular. Foi um jogaço de bola. Lembrando a todos que o time do Oppenheim saiu de uma situação de 4-2. E conseguiu esse placar espetacular. Aí, portanto, o Bordeaux passa para a próxima fase. Hoje, 23/1/2021, time do Bordeaux, ele, Felipe Denko, faz o gol da vitória no Churaltis e leva o time do Bordeaux na classificação para a fase de semifinais. Meu amigo Wilson, passa aí pro Diego, que aí vai entregar a premiação do melhor atleta clean desse jogo. Em oferecimento pro Brasil, mais uma vez já tá ficando até chato, né? É, eu já tô até sem ter mais o que perguntar pra ele. Climério, mais um destaque da partida, o que é que você tem a dizer agora? Bordeaux nas semifinais, né? Primeiramente, boa tarde a todos. É, agradecer a oportunidade de estar jogando aí a competição de vocês, parabenizar a excelente divulgação, a organização de vocês. Esse troféu hoje não vai ser meu. Hoje eu vou dedicar a todos que hoje se empenharam. A gente não jogou tão bem, mas eu acho que não faltou raça. Mas também estou muito feliz em relação ao grupo e agora é comemorar para ir jogar a semifinal, com fé em Deus. Valeu aí, Climério. Mais uma vez, manda um abraço aí. Mandar um abraço pro Eric, que teve que viajar hoje o casamento da família da mulher dele. Se ele não fosse, ia acabar o relacionamento. Mas para você, viu, Eric? Tamo junto. Valeu. Já a gente volta 5:30 com o jogo entre...